Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Katarina Alves. Yeah.
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Você está me dando sono. New challenger. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Ah!
over here. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. New challenger. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Two.
fight. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Yeah. Yeah. Yeah.